Nesses nossos tempos de tantas notícias de corrupção e de preconceitos escancarados, de conflitos e polarizações, ficam evidentes sérios dilemas morais. Afinal, onde anda a ética na nossa sociedade? A ética muda a cada tempo e a cada cultura? Existiria uma ética universal? E quando a ética se refere a questões que atingem diretamente a vida humana? Em que a ciência e a tecnologia interferem na criação e na condução da vida. Neste Café Filosófico especial, o filósofo Mário Sérgio Cortella e o médico patologista Paulo Saldiva fazem este debate tão necessário sobre ética e bioética. Se a gente entender, né, Saldiva, a ética como sendo os princípios que a gente usa para a nossa conduta na vida, claro que não existe ética individual. A ética é sempre de uma comunidade, de um grupo, de um tempo. Mas também não tem ainda a ética universal, isto é, algo que tem a validade para todo mundo, em qualquer lugar, em qualquer momento da história. Aquilo que a gente mais se aproximou, você lembra, de uma ética que seja mais aceita como sendo princípio de conduta é a Declaração né, dos Direitos Humanos de 1948. Mas não há possibilidade, você sabe disso, né, de uma ética individual medida em que o que vale é aquilo que a comunidade entende como saudável no procedimento, no modo de agir, na conduta e a ética, na percepção que eu tenho, que a filosofia carrega, ela é exatamente esse conjunto de valores e princípios que a gente usa para a nossa convivência. Aliás, se houvesse só um ser humano no planeta, o tema da ética não viria à tona, né? Afinal, a ética é sempre relacional. Ela tem a ver exatamente com a maneira como nós nos comportamos porque sociais somos, né? Eu consigo entender bem numa área onde a ética sofreu, os conceitos do que era aceitável, sofreram enormes transformações, principalmente a partir da medicina científica. Né? A medicina, quando Pasteur e Koch resolvem, então, intervir de uma forma mais definida no nosso organismo, eles criam as bases para isso, você começou a respeitar a questão de limites, né? da imposição, é, das alternativas que você tem para pesquisar uma doença e agora mais recentemente, até onde você tem que tratar uma pessoa é uma coisa difícil. Para mim, como médico, eu vejo que a ética ela está dentro de um espectro maior dos valores vigentes de uma sociedade num determinado tempo, mas ela também é negociável. Por exemplo, é ético você atender alguém e deixar uma maca no pronto-socorro, Será se a alternativa for ou não tratamento. Uhum. É. Deixará de ser se você tem a alternativa de fazer o melhor. Porque a ética ela não é fechada. Não é o princípio do vale qualquer coisa e vale tudo. É Vale nesta circunstância. circunstância. No exemplo que você dá, por exemplo, né, a ideia é de uma decisão circunstancial. Ela não é principista. O principismo Isso. diria, no campo da ética, que o princípio é jamais fazer o que está fora daquela conduta determinada. Em algumas situações, principalmente é na tua área, se dirá assim, depende. Esse depende, pessoal, digo que a gente tem que marcar muito, que ele não é a aceitação do relativismo. Será de acordo com a circunstância né, em que você vai ter aquilo determinado na rota que vai seguir. Né? É, eu concordo plenamente. E, embora a ética seja uma decisão que não é individual, você, no, no caso da saúde, que é onde eu, eu, eu vejo um pouco mais. Ela depende da capacidade do provedor do, do cuidado conseguir entrar, fazer um exercício de alteridade para aquele indivíduo. Quer dizer, embora a ética seja regida por princípios maiores do que a de um indivíduo, da decisão do cuidador, ela depende muito das condições daquela pessoa. É como se cada um merecesse um atendimento ou um cuidado, a depender das circunstâncias locais e também da pessoa. E isso leva a problemas muito sérios para nós. Porque, dependendo até do convênio ou do CEP, a decisão será completamente diferente. O melhor possível para aquela. O que melhor casa com os princípios vigentes naquele momento vai depender. É por tipo isso que, que a, a filosofia ela trouxe na história uma diferença entre ética e moral. A ética é o conjunto de princípios e valores para a tua conduta, a moral é a tua prática isso. dessa conduta. Por exemplo. Não existe ética individual, o que existe é moral é individual. Isso. Face às diretrizes éticas, por exemplo, da medicina ou da docência, que também é a minha atividade, como é tua, a gente tem princípios de conduta, mas a maneira como eu vou exercitá-los ela é uma decisão do indivíduo e aí já é um ato moral. Nesse sentido, a ética é um conjunto, digamos, mais teórico, enquanto a moral é o exercício, a prática, portanto, o concreto daquilo que é a decisão. Vocês têm, na área de medicina, um conjunto de valores, desde o clássico né, juramento de Hipócrates, que fala né, algumas normas de conduta. Mas, como você vai aplicá-la... Será o teu ato moral como médico ou médica né, naquela decisão. Né? Há muitos séculos é tradição, em vários países, o juramento de Hipócrates, considerado o pai da medicina, onde uma série de promessas são feitas solenemente na formatura dos médicos. Mas o quanto estas palavras juradas dão conta de toda a responsabilidade social inerente a esta profissão? Eu acho que qualquer estudante da área de saúde deveria ter filosofia na, na sua formação. Porque ela não só depende da decisão da pessoa, mas também aonde acabam os limites da, da nossa responsabilidade moral. Um exemplo prático, entre a Rebouças e a Consolação, do lado do HC... Em São Paulo. Em São Paulo, que é uma avenida movimentada, e o Hospital das Clínicas fica do lado, tem de três a quatro atropelamentos por dia. Sabe por quê? Porque não tem faixa de pedestre no ponto do corredor de ônibus. É. Yeah. Então... Assim, então, onde para a tua responsabilidade moral frente àqueles casos? Você vai ficar consertando o osso ou vai estender essa visão para o entorno, para além daquela situação individual, e falar assim: pô, põe uma bendita de uma faixa? Quando você se confronta com uma cidade desigual e profundamente antiética, se você considerar os valores, sobra para você essa interface da decisão. E isso explica uma ansiedade enorme no nosso meio. As duas coisas se conectam. A política tem a ver aí com a dimensão ética e a dimensão ética né, com o campo político. A palavra política está ligada à noção de comunidade. Polis, né, no grego antigo, é comunidade. E a ética é exatamente como é que a comunidade vive junto. Como é que a comunidade vive junto para a gente garantir a nossa integridade. Para Aristóteles, a atividade política tinha como horizonte como local de possibilidade né, de se seguir a ideia é de uma vida boa juntos. Por isso é impossível na concepção aristotélica de separar ética e política. Não é a mesma coisa, mas elas têm essa dimensão. Aliás, Aristóteles, que era também alguém da área de biologia, ele ficaria espantado da gente ter hoje uma coisa chamada bioética, porque para ele a ética já era. Né, o cuidado com a vida, estrito senso. Portanto, bioética seria quase que uma hipérbole, um exagero né, desnecessário. Né? Se eu entendi bem, talvez a política fosse a ética do bem comum. Isso, exatamente. Da procura é. do bem comum. É. Nós somos um animal gregário. gregário. Né? Greg, G-R-E-G, no indo-europeu, significa rebanho. Né? E nós somos capazes de nos congregar, somos capazes de nos agregar. Às vezes, também, somos capazes de segregar, que é o que a gente tem hoje uhum. em larga escala. Mas, em grande medida, eu acho que o grande segredo da nossa trajetória como espécie foi a cooperação, né? cooperar, fazer a força da comunidade. A ideia de urbanismo, nos dois sentidos da palavra, Isso. da vida junto, da educação, de nós estamos conurbados, nós estamos no mesmo lugar. Eu acho que esse é um movimento que a gente perdeu quando substituiu em larga escala a cooperação pela disputa a qualquer preço. Né? Quando a gente evoluiu né, no ramo dos hominídeos, ele colocou uma cabeça grande, com um monte de neurônio para ter aprendizado, mas uma notável incapacidade de defesa, porque nós não somos páreos para bicho nenhum. E um espécime pequeno é extremamente frágil. É, o próprio hormônio que faz passar aquela cabeça grande através de um canal estreito, a ocitocina, que induz a contração uterina, também aumenta o nosso sentido de solidariedade. E é expresso quando a gente abraça uma pessoa, vê um exemplo legal, homens e mulheres expressam. E quando falta água, por exemplo, a vasopressina, que faz com que o rim absorva mais água, também reduz esse escopo humanitário. Então, isso ia bem até você ter 20, 40, 50 pessoas numa comunidade. Depois você depende de políticas para você representar a todos através de sistemas representativos. De... Mas será que eu tiro daí uma má conclusão de que a biologia induz a conduta social? Sim. Mas é... isso não é, não é um biologismo, digamos? Não, a gente, a gente apostou nisso no momento que você tem um bicho que não consegue, que precisa trabalhar como um todo. A gente teve que ter bipedismo, bipedalismo para poder exercitar a mão e exercer a criatividade e essa criatividade era necessária para que sobrevivêssemos uma série de outras adaptações mas uma delas é nós só vamos sobreviver se exercemos a, a criatividade e isso ser voltado para o bem comum mas e isso então veja interessante né a nós dois estamos com o joelho ruim né toda vez que for descer essa, essa esse um escadinha aqui nós vamos ter que ter informações que vêm de vários lugares objetivas científicas para a gente não cair. Se estiver caindo, a ordem é salve o joelho. E se eu tiver um bebê no colo? Depende. Depende. Se eu, se eu tiver, com, com, depende da minha ética, eu vou salvar o bebê. Mas se o lobby do joelho for mais forte que o do bebê, eu vou usar o bebê como almofada para proteger o joelho. E isso, infelizmente, é o que está acontecendo no mundo onde a representatividade passa a ser dominada não por princípios morais, mas por outros determinantes. É, agora eu fico fico intrigado. Quer dizer, no campo da filosofia dificilmente se entenderia, né, que o que conduz parte das nossas ações seja a nossa estrutura bioquímica, física. Né? Você pode até imaginar, para usar uma linguagem da tua né, que o nosso genótipo, né, ele pode dar inclinações, mas ele daria determinações quando você fala dessa condição, o que faz com que eu não use o bebê como escudo na queda, se eu tiver com ele no ah. colo na hora de descer uma escada e tente protegê-lo, isso está mais na minha decisão, fora, né, da biologia ou você entenderia que está dentro dela? Eu acho que é misturado. Ah. Tanto é verdade que você, quando vocês, animais predadores, eles, eles, se você ficar doente, se vira comida. Macaco quando fica doente protege ou a, a pessoa, a, o indivíduo do doente. E isso, assim, a gente está se selvagizando, tornando-se mais selvagem. Você vai, em, eu gosto de ler livro de autoajuda de executivo em aeroporto, sabe? E tem sempre assim, voando com as águias, correndo com os leões, não tem nenhum dormindo com até os quer dizer, você você começa a perder, valorizar aspectos de predadores e que atuam em grupos muito pequenos e não no conjunto uh, total, né? Então eu acho que tem um certo biologismo, sim. A natureza fez que ela nascermos com essa capacidade de intelecção e de, e de fragilidade física, nos obrigasse a ter um relacionamento eh, social mais, digamos, compassivo. Você sabe que eu tenho um livro, mais antigo que você conhece, para minha alegria, um livro chamado Qual é a tua obra? Que dentro dele, Saudiva, eu coloco uma trilogia de questões que eu acho que tem a ver exatamente com essa nossa temática da ética e da bioética, que são para mim as três grandes questões que o indivíduo decide independentemente da natureza. São as três grandes perguntas da vida que são: quero, posso, devo. O querer como vontade, o poder como capacidade e o dever como o imperativo, o, imperativo. o obrigatório. Há coisas, por exemplo, que eu quero, mas não posso. Outras eu posso, mas não devo. E outras eu quero, né? e não posso e nem devo. Esse móvel que se coloca para nós, eu acho que é nesse campo que a ética circula. Aquilo que a gente deve, talvez seja mais importante apenas do que aquilo que a gente pode ou aquilo que a gente quer. No campo da bioética, muita coisa a gente quer. Várias delas, segundo dizem os cientistas, e você entre eles, a gente até já Pode. pode. Mas será que a gente deve? É, essa é um bom, uma boa pergunta. No próximo bloco. E é isso que caracteriza, para mim, o sentido de humanidade, né? você ter um objetivo. Em 1818, foi publicado Frankenstein, o Prometeu Moderno, considerada a primeira obra de ficção científica. A sua autora, Mary Shelley, nos alerta para um possível horror. Criar a vida in laboratorio. It's a lie. It's a life. It's moving. It's a life. It's alive. It's alive. It's alive. It's a life. Oh, oh, I know what it feels like to be gone nos nossos tempos essa ficção científica já é uma realidade a reprodução in vitro a clonagem da ovelha Dolly e mais recentemente a edição genética de embriões hoje temos tecnologias e práticas de manipulação da vida que quase fazem do Dr Frankenstein um médico realista o que torna os humanos humanos e o que faz dos humanos menos humanos a questão de você tá, da ciência Está vencendo os limites impostos pela ética vigente, pelos valores vigentes, ele acontece. A anestesia, por exemplo, foi muito combatida no início, porque a dor era considerada uma, uma característica imposta pelo, pelo divino. O Blaylock, da, que fez a correção da tetralogia de Falou, que é uma malformação congênita, ele quase foi excomungado. Né? E isso coloca e na realidade a minha leitura do, do Frankenstein que além do que quem não assistiu assista é disponível ele é bonito como fotografia e, e a refilmagem é bastante interessante o que faz o, a, a, o o monstro se enfurecer é que ele começou a ter sentimentos ele reivindicava para ele ser tratado com humanidade queria ser tratado como gente e ele se revoltava que as pessoas se assustavam contra ele a definição de morte, por exemplo, que seria a negação do, do ser humano, não é quando para o coração ou, ou o cérebro, parou de, de ter onda. É quando você começa a perder a chance de interagir com o seu semelhante e fazer aquilo que lhe é prazeroso, porque você não consegue, lhe é impedido de fazer isso. Acho que o humano é todo aquele que se pergunta todo dia como vencer a angústia do viver. Eu vou lembrar do Victor Frankl. O Vitor Frankl era um psicólogo vienense, que sofreu a degradação extrema de ir para um campo de concentração e ver toda a família morrer. E ele percebia que quem sobrevivia não eram os mais aptos fisicamente, mas os que tinham sentido para fazer depois daquilo. E ele vive para colo colocar logoterapia, para colocar essa ideia de que você precisa ter um sentido. Eu defendo a ideia de que o que eu aprendi na faculdade de medicina como morte é muito tosco. Parar o coração, ela é quando o indivíduo perde o sentido. Seja por um sofrimento extremo, ou seja, porque ele perdeu tudo, todos os seus laços afetivos e o mundo para ele não faz mais sentido continuar. Por outro lado, eu já vi gente com doenças avançadíssimas, tumores avançados, que sobrevivem a despeito da doença, porque elas têm um sentido, querem ver um filho casar, querem ver um neto nascer. Uhum. Quer dizer, então, existe muito desse negócio de sentido. Qual é o conjunto de emoções? Como é que ele encontra? Faz relações afetivas e sociais? Como que ele entende? Qual é o papel dele dentro de uma realidade que por vezes fica incompreensível? Né? E é isso que caracteriza o, o para mim, o sentido de humanidade. Né? Você ter um objetivo. E isso também é a grande angústia do homem, porque de todas as espécies a gente é a única que consegue fazer previsões do futuro e, e criar armadilhas para a nossa alma, que muitas vezes ela não se materializam. A gente sofre por um algo que talvez nunca aconteça. E quando a gente sofre mesmo para valer, a gente não conseguiu prever. Ela nos pega inesperadamente. Você sabe que a ciência já nos ofereceu em vários momentos maneira de afastar temporariamente essa desesperadora sobriedade. Isso. Né? Porque quando você está sóbrio, no sentido inconsciente, né, as questões vêm à cabeça. Né? Nesse sentido, há uma série de químicas, fármacos, substâncias em toda a história humana. Desde o consumo do álcool como bebida, social ou não, até outros artefatos que serviram para nos afastar um pouco dessa realidade. Um grande médico que você conhece bem, que estudou bastante, né, Guimarães Rosa, na sua obra mais estupenda, Grande Sertão, Veredas, ele cunha uma frase que parece óbvia, mas você retoma agora de outro modo, assim, viver é muito perigoso, né? viver é muito perigoso. Mas o que eu acho é que, quando ele dá o título à obra, de fato, a vida é Grande Sertão, ela é um Grande Sertão. E o que você tem no Grande Sertão? A percepção de abandono, que você está sozinho, que você está perdido. A vida é Grande Sertão, mas ela tem veredas, isto é, ela tem saídas onde você acha uma trilha que te leve a algum lugar mais seguro. A ciência se colocou imensamente como sendo portadora né, dessas veredas, desde o século XIX, né, que a ciência indica, e a filosofia é escanteada né, no século XIX como sendo né, uma mãe geracional né, dos conhecimentos, ela passa a ser tratada como uma tia velha que tem que ficar trancada dentro do quarto, agora não, ela voltou um pouco a né, cena. mas o positivismo, por exemplo, né, no século XIX, o cientificismo vai mostrar que a ciência carrega essa luz, essa razão, ela nos conduzirá né, à redenção das nossas lutas de sobrevivência. Mas a Mary Shelley, quando escreve antes, né, o Frankenstein, ela está dizendo: cautela, né, aquilo que o humano é capaz de fazer pode se voltar contra o humano e castigar o criador, que é o que é o que é o, foi fulminado. Mas é interessante porque eu acho que essa, essa ideia, Descartes, não matou Deus nem os filósofos. Ele simplesmente mudou de endereço. Eu vejo quando aparece um querubim de alta estirpe com o um avental da Harvard dizendo numa linguagem hermética que ele inventou uma, uma substância que inibe um receptor tetramérico da membrana celular que, que impede a fosforilização da proteína G, que vai fazer um segundo mensageiro que vai interferir no núcleo, ele está sendo tão hermético quanto a, o apocalipse de São João, mas tem um, uma crença mística nisso. E, da mesma forma, quando o indivíduo, Vai estar tá sofrendo, e, no caso da doença, ele vai consultar o doutor Google, tenta racionalizar fi... por que, que isso aconteceu comigo, montar um modelo lógico, filosófico ou sistêmico do que, que por que, que isso aconteceu com ele ou com uma pessoa que ele ama, e na hora do aperto volta, vai para a igreja. Então a gente continua tendo componentes místicos, uma forma de explicar o mundo pela razão, ou de acordo com seus valores culturais, e ao mesmo tempo a gente quer um. um, um, um a ciência, mas a ciência não compreensível. Então, e, e, então, isso isso também coloca quem vai pôr o limite, já que você não consegue entender a ciência hoje. Por exemplo, você pode é, fazer hoje órgãos humanos em porco, por exemplo. Então você transplante de coração e fígado em criança que não tem doador, você pode pegar um porco e humanizá-lo através da edição do DNA. Então ele vira com, como se fosse um órgão humano. Isso é bom. Agora, você pegar uma pessoa e editar a altura, ou editar a cor do olho, a cor da pele, ou a resistência a uma doença específica. Quer dizer, a capacidade que você tem hoje de programar, pegar um óvulo, editá-lo, ou um embrião, editar e voltar a colocar num. Onde é que isso para? Então, da mesma forma como a gente teme, temeu. O, Franken, o, a, a, o Dr. Frankenstein ele começa por um princípio moral, eu quero restituir a vida e ele espanou o parafuso e perdeu o limite. A gente também hoje tem dificuldades de colocar limites, porque a capacidade instalada ela está espalhada para todos os lugares, tanto para você fazer o mal quanto para você fazer o bem de acordo com os padrões vigentes. Se a gente imaginar a Renascença é o período do Renascimento. Ele é o período em que nascem as utopias. O sentido de uma vida que será melhor, feliz, sem sofrimento para as pessoas. Se você pegar desde a obra Utopia, do Tomás Moros, até o Tomás do Campanella, que serve a Cidade do Sol, até, por exemplo, Francis Bacon, o pai né, da ciência moderna, ele tem uma utopia também chamada Nova Atlântida, de que ali é uma sociedade feliz e feliz e perfeita, porque é dirigida por cientistas. Né? O século XX foi muito marcado por distopias, isto é, utopias negativas. Né? Desde 1984, do George Orwell, até, né, por exemplo, o filme Blade Runner e o livro, algumas coisas do Stanley Kubrick, tirados do Arthur Clarke, como 2001, né, uma odisseia no espaço, até o Aldous Huxley. Né? Essa ideia de que, em 500 anos, a gente vai da noção de redenção até a percepção daquilo que é o perigo do abismo né? e a ciência está nesse circuito a tua crença como cientista como pesquisador é que a gente já lidou com o quero já lidou com o posso mas está com dificuldade com o devo exatamente e está dificuldade porque a ciência perdeu a face a última fase de destruição científica que eu vi foi do Oppenheimer, naquela foto do Los Alamos, quando ele já, já pós-guerra, ele reflete, se percebe a angústia que ele teve de uma corporação de cientistas, mas ele era o líder do projeto, tinha um nome. Agora, você tem corporações fazendo ciência. E o cinema sai do Frankenstein para ter aqueles indivíduos que jogam coisas no esgoto de Nova York, São Jacarezão. Quer dizer, você não tem a quem cobrar... Atitude moral. Quer dizer, a ciência deixou de evoluir em nomes individuais e passa a envolver por, por corporações. Ou seja, a ciência foi usada para ganhar dinheiro. E isso contamina o processo. E aí a gente tem uma profundidade né, de agonia que é muito forte se você imaginar que, de fato, o conhecimento que a ciência produz. Tal como é na arte, na religião, na filosofia, ele serviria né, para amenizar né, o peso da vida que é perigosa, lembrando aí de novo o Guimarães. Mas hoje há alguns elementos que são assustadores. Isso. Eu acho que o tema né, da bioética saudível, ele tem mesmo de vir à tona né, com força, por conta até da gente fazer a construção coletiva desses limites Desse limite. né, esses limites. Inclusive porque esta noção de que hoje é uma produção do conhecimento científico. E das invenções e das intervenções, que é de base corporativa, isto é, você não tem mais né, o Oppenheimer fazendo alguma coisa, você não tem mais um projeto, uma rata, que ainda se identifica com a chefia Você não tem mais o Fleming. Isso, sabe? O não antibiótico tem. que sai, você não sabe quem fez. Então, se não há mais o cientista individual, em que a responsabilidade agora ela fica mais diluída, você vê a alternativa? Isso tem levado a grandes distorções. Se você for ver bem, é, o conhecimento, que esse, essa utopia, essa nova Atlântida, ela está restrita a alguns poucos países e, dentro desses países, a quem pode pagar. Ou seja, o, o, a ciência não está chegando para todos, porque era é determinada por valores de mercado que vão impedir que esse acesso se manifeste como um bem-estar para o bem comum, ou seja, em alguns lugares o joelho vai mandar no bebê. No próximo bloco. O mais curioso disso é que nesta lógica do estar nu, hoje essa nossa hiperexposição ela é voluntária. Em 1962, Aldous Huxley, autor de Admirável Mundo Novo. Fez um discurso comentando a sua obra e de George Orwell, 1984, duas obras que preveem um futuro distópico para a humanidade. Huxley adverte sobre a ditadura científica do futuro, através do controle da sociedade pela evolução tecnológica e o consentimento das pessoas ao seu estado de servidão. will enable the controlling oligarchy to get people actually to love their servitude. Uh, people can be made to enjoy a state of affairs which, by any decent standard, they ought not to enjoy. And uh, these uh, methods, I, I think, are a real refinement on the older methods of terror, because they combine methods of terror with methods of acceptance. There is, for example, the pharmacological method. This you can imagine a, a euphoric, which would make people thoroughly happy, even in the most abominable circumstances. I mean, the, these things are possible. Adolf Huxley estava certo. Você olha, por exemplo, nesse discurso. Né, que o Huxley faz nessa né, anotação, a ideia de se criar substâncias que nos induzam né, a uma simulação de felicidade, ou uma felicidade artificial, ou é uma euforia. Tem sido muito comum na atividade de pesquisa e na tua área, na minha não é tão comum, mas já o foi, é você ter situações onde pessoas na área da medicina, elas usam substâncias que são ilegais ou inadequadas, que elas se suicidam. Veja, você tem hoje drogas de prescrição para melhorar o teu rendimento intelectual. Você tem é, drogas de prescrição para você não dormir e aguentar. Você tem drogas para é, suportar o sofrimento e, e, e o peso das, e as consequências daquilo que você não pode fazer ou fez errado, né? Mas o mais importante que me assusta não são tanto a administração de substâncias que modifiquem a nossa percepção da realidade ou confortem o nosso ego. É informação. Você pode ver que todo o regime que se impôs totalitário, ele tinha sistemas de informação sofisticados. Antes você precisava ter um espião, hoje você não precisa mais. Você tem, é, com a capacidade de processamento, as informações que você cede, Sobre as suas amizades, seus gostos, as suas conversas. Quando você autoriza esse uso, hoje tem computador capaz de processar tudo isso e saber, por exemplo, esses marcadores de passo que nós temos no celular. Você consegue construir mapas de caminhabilidade usando 2, 3 bilhões de pessoas divididas por área, por renda e outras coisas assim. E você tem uma capacidade de produção de mitos, você cria um mito. Você não precisa ter um, um indivíduo como Hitler que tinha um magnetismo. Você pode, você pode hoje simular voz, simular alguém, uma visão de alguém falando coisas. Isso tem influenciado até no processo eleitoral, aonde você vê o que as pessoas conversam e produzem discursos feitos sob medida para cada subgrupo daqui, dessa comunidade inter interconectada. Você pode colocar em você sem droga nenhuma, vontade de possuir algo, vontade de consumir algo, de você se sentir infeliz porque você não tem tal objeto ou tal, tal determinada coisa, e você pode colocar gente no poder que utiliza esse inconsciente coletivo e oferece um prato político e você se submete a isso, porque quando a gente coloca, a gente concorda com, com os termos e não lemos. Nós estamos oferecendo as pessoas, o nome das pessoas que a gente ama, as nossas convicções pessoais, o que lemos, o que escrevemos, o que assistimos. Colocamos as nossas fotos, colocamos aquilo que tudo nos era mais caro, que colocava numa prateleira na sala ou dentro do, do, da nossa alma, do nosso coração, à disposição de todo mundo. Ou seja, nós nos desnudamos como seres humanos para máquinas que processam e efetuam modificações. O primeiro, o primeiro movimento né, numa discussão ética na cultura ocidental, que marca a nossa trajetória, é no livro do Gênesis: Adão e Eva que produzem ali uma desobediência. E nessa desobediência, a primeira coisa que eles percebem quando ofendem a divindade, na narrativa né, judaica que cristãos e islâmicos absorveram, é que eles estavam nus. Isto é, que eles tinham um corpo e que esse corpo estava exposto. E procura ali se proteger. O mais curioso disso é que, nesta lógica do estar nu, hoje essa nossa hiperexposição, ela é voluntária. Isso. Há um pensador que, aliás, morreu bastante jovem, né, não tinha nem 22 anos, chamado é, Laboessi. E o Laboessi tem um livro que ele fez quando tinha 18 anos com um título que eu acho magnífico chamado discurso da servidão voluntária. No século XVI, o jovem Etienne de la Boétie levantou uma série de questões que ainda hoje fazem sentido e nos alerta. Os homens, enquanto neles houver algo de humano, só se deixam subjugar se forem forçados ou enganados. Muitas vezes perdem a liberdade porque são levados ao engano. Não são seduzidos por outro, mas sim Enganados por si próprios. A nossa servidão pode ser a um tirano, um político, mas pode ser também a uma droga, um mentor ou até mesmo a um sistema de algoritmos. Por que nos subordinamos? A servidão voluntária, isto é, aquilo que você e eu fazemos sabendo que assim será o uso. Quando você fala que alguns governantes, e é verdade, em qualquer lugar, em outros tempos também, eles podem manipular o inconsciente coletivo, mas o problema que eu acho mais forte hoje, Saldiva, é o consciente coletivo. Isso, você coloca porque Isso. você quer. Isso, porque quer. Você tá Ninguém pag... é obrigado a apostar. Na realidade, você está pagando com a sua é, a sua vida o uso de um instrumento. Né? Então, antes de você mandar o primeiro nude, você já está no. Está no aquilo que te tem de mais precioso, que é a sua alma e seus hábitos. E isso é, é um aspecto importante da, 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 da dominação pela informação. E tem a dominação, é, por, é, digamos, pela crença. Hoje, é quase que se a gente não tivesse o direito de adoecer. é como é, Estão se vendendo a ideia de que o adoecer é facultativo, é opcional. Até o um morrer é opcional, com as manobras fúteis de prolongamento de vida, com as, com as... tem gente que se congela esperando um dia... O que é uma manobra fútil de prolongamento? Porque a área de ética, no campo da bioética, trabalha com a noção que em alguns locais ela é vedada, de eutanásia, e outros locais aceitam a noção de ortotanásia. Isso. Isto é, a morte correta, em vez né, daquilo que é... A auto-imolação ou aceitação né, da extinção, só para não perder. Até algumas religiões trabalham com essa ideia. Você tem algumas religiões que são avessas à noção de eutanásia, mas aceitam, não a horto em estrito senso, mas aceitam a ideia de que você não use medidas que sejam indutores de sofrimento e deixe a natureza seguir seu curso. Essa é uma excelente discussão, né? Porque você pode manter uma pessoa viva artificialmente, sem nenhum prognóstico, e arruinar a família dessa pessoa em quatro a cinco dias. Uma devastação, da destruição do patrimônio daquela família. Veja, eu estou pintando um quadro, não queria deixar, mas, olha, se a gente for ver o que foi feito, a gente, o que a gente sabe de hepatite viral foi feito, sabe como? Injetando. Vírus de hepatite em crianças com paralisia Sim. cerebral, uhum. como a sífilis, não tratando pessoas no Alabama para ver a transmissão, em pessoas negras. É. E para você saber se a, a resistência de fetos a raio-x na vigência de uma radiação numa guerra atômica, você leva pílulas de iodo radioativo para gestantes, né, sobre o pretexto de saber se a criança já tem hipotiroidismo ou não. Houve uma, uma limitação disso. Mas a gente ainda continua induzindo nas pessoas, através de sistemas de informação, de que você tem que, você não, não pode envelhecer, você não pode ficar doente. Aquilo que eu chamava de ética no campo até né, de algumas religiões nessa área, há um termo que se usa é assim, a recusa, a obstinação terapêutica. A, isso, a a a obstinação, obstinação, terapêutica, isto é a insistência que produz um efeito mais maléfico do que ao fato daquela pessoa seguir o seu curso com a natureza. É isso. Na, no ato moral, ali no pé do leito, quem decide? A família, o profissional médico? Se a família tiver convenientemente informada da de que aquilo é fútil e vai preservar mas dependendo do momento de fragilidade de uma pessoa, se alguém tiver, olha, nós vamos tentar isso com seu filho e não coloca claramente as posições do que quais são as perspectivas reais de que isso funcione, o indivíduo faz o que for preciso para aquilo acontecer. Quando nós tivemos o aparecimento da discussão sobre clonagem, em que se trouxe à tona também a conversa sobre células tronco ela produziu, no final dos anos 1990 e depois, no ano 2000, uma conversa imensa. Houve uma redução, nos últimos tempos, desse co tema como pauta. Esse silêncio, entre aspas, temático, isto é, o fato de não estar mais na nossa conversa cotidiana, tanto o assunto, células, tronco, ou até a ideia de clonagem, é, será que é um recuo estratégico? É um recuo porque a gente não conseguiu entregar, enquanto cientistas, aquilo que a gente imaginava que poderia. Então, é, você pega indivíduos com doenças crônicas, como a distrofia do xênio, distrofia muscular, pessoas com doenças neurológicas incuráveis, e dizia que através da, da células-tronco, você iria reconceder as coisas, assim como o Espírito Santo fazia, curando as chagas, fazendo cegos se enxergarem e coxos andarem. Havia uma espécie de crença mística nisso. E as células tronco estão funcionando, mas num ritmo menor. Agora tem um, uma esperança muito grande da reprogramação genética, de você pegar, fazer com que o indivíduo, você coloca um vetor lá, um vírus, que vai entrar e devolver o gene faltante para aquela doença metabólica que o indivíduo acumula, por exemplo, triptofano ou gordura, doenças, de, doenças genéticas que serão consideráveis, consideradas incuráveis. E também o uso de xenotransplantes. Quer dizer, você vai substituir órgãos inteiros produzidos em animais, mas com os genes da pessoa. Sim. Quer dizer, você pega uma célula tronco daquela pessoa, coloca numa matriz. Isso é uma promessa ou é uma pesquisa? Já está acontecendo isso em camundongo. Isso vai acontecer muito rapidamente. Acho que nós vamos estar tá transplantando o fígado em crianças que têm cirrose hepática congênita, ou corações em crianças com cardiopatias graves muito rapidamente a partir de obtidos em animais ou em órgãos artificiais está tá conseguindo construir órgãos usando para isso células-tronco no próximo bloco será então que a gente vai ter que fazer um darwinismo um neo darwinismo aonde o mais apto não é biologicamente determinado mas o mais economicamente é, apto Na mitologia, Prometeu roubou o fogo para dar ao homem o poder de manipular as forças da natureza a seu favor, governar o seu próprio destino e se livrar da submissão aos deuses. No agir técnico do homem, na intenção de acrescentar à natureza o que nela não há, o homem historicamente foi se fundindo com a técnica e se transformando mediante composições anteriormente inexistentes e impensáveis. Um outro texto da cultura oral trabalhado por Goethe. O aprendiz de feiticeiro narra o feitiço que faz as águas transbordarem e inundarem a cidade. O que essas duas obras, tão distantes no tempo, dizem sobre a ética do homem que resolve brincar de Deus e de aprendiz de feiticeiro? Eu fico imaginando há alguns anos, quando nós tivemos o um acidente em Fukushima, né, que gerou não só um desastre né, de base, que até agora tem a sua repercussão, como não conseguiram até hoje fazer a cessação daquilo. Havia relatórios técnicos que garantiam que ela era imune a qualquer tipo de acidente. Eu acho que o maior desafio que nós vamos ter em termos de ética ou bioética, primeiro vai ser como, não para transformar o médico em humanista, mas recuperar a humanidade dos médicos, que é diferente, ele tem que estar exposto a algumas coisas conceitos de limites e de reflexão sobre aspectos mais gerais. O que que nós podemos fazer de manipulação genética? Que nós podemos, onde nós vamos discutir isso? Isso é uma área que vai evoluir muito rapidamente. E a segunda coisa vai ser para quem que nós estamos fazendo isso? Quem é que vai ter acesso a isso? É porque primeiro, como é que se distribui de maneira justa Aquilo que é fruto do trabalho da humanidade na história. E, segundo, quem é que autoriza o que pode ser feito? A gente tem alguns protocolos, né, hoje, no campo da ciência em geral, não só na medicina, daquilo que é admissível. Nós estamos lutando nos últimos anos para ter protocolos um pouco mais é, determinantes em relação ao uso do mundo digital. Essa questão que você levantava antes, né? daquilo que é a nossa vida exposta ou nossas informações utilizadas por intermédio de algoritmos que a gente não só não os vê como também não sabe quem é que os domina. domina. Né? Nessa hora há a ausência de um protocolo hoje de quem é que nos autoriza a dizer ok né, a parte genética nós vamos até aqui em relação ao prolongamento da vida a utilização né, de transplante de órgãos de outros ou gerados em outros animais, nós vamos até aqui, né? É difícil lidar com isso quando você tem interesses econômicos muito fortes também. Exatamente. E outra coisa que é o seguinte: a gente está vendo uma sociedade baseada onde a força central é o conhecimento, é a informação. É interessante, né? Porque ah, quando você, conhecimento você tem, você compartilha, mas fica com o seu e o outro leva o que quiser. Como é que você? Então isso é um comum. Não é uma commodity, você não tem sistema econômico para valorar isso. E isso, então, desde a, o, é mais intuitivo que o oceano, o solo, a atmosfera, o clima, são commons. Mas, no meu entendimento, o conhecimento científico, como ele é fruto de um esforço que vem há centenas de anos acontecendo, ele deveria ser também um common. Mas não é assim que está acontecendo, você, isso envolve uma... Um, um aspecto mercadológico e muito bem sucedido, porque se você pegar as dez maiores companhias farmacêuticas, elas vão ter um PIB maior do que a grande parte dos países do mundo, cada uma delas. E isso está fazendo com que 80%, um pouquinho mais de 80% de todo investimento em tecnologia médica de ponta seja colocado em seis a sete países. Isso cria um conceito que... Será então que a gente vai ter que fazer um darwinismo, um neodarwinismo, onde o mais apto não é biologicamente determinado, mas o mais economicamente é, apto? Será que é isso que nós vamos caminhar? Isso é tolerável? Isso não é tolerável? Como é que a gente faz chegar para todo mundo? Então, até onde a gente vai chegar e para quem que nós vamos entregar são os dois desafios da bioética, no meu entendimento. O a quem você quer chegar interessa a corporações econômicas muito poderosas. Então, o antagonismo é, disso virá, inclusive com produção, eu, eu imagino que vai se criar uma epistemologia da ignorância, quer dizer, você tem que estudar como é que se produz ignorância deliberada, como, por exemplo, a indústria do cigarro fez. Ela tinha plena consciência de que aquilo fazia mal e produziu ciência para e contra, como se produz hoje para aquecimento global. Quer dizer, interesses econômicos podem interferir numa discussão ética e com muito dinheiro e muita competência. Quando a gente lembra o Prometeu e o mito, você se lembra né, do relato de que ele vai até o Olimpo, tira o fogo, portanto, a capacidade técnica de intervenção no mundo, dribla a vigilância de Atena e de Hermes. Hum. Atena, a deusa da sabedoria, Hermes, é o mensageiro, né, o deus da interpretação consegue driblá-los e nos entrega, nós humanos, né, algo que só os deuses tinham, que era a capacidade de mexer no mundo e fazer coisas. Desde esse relato mitológico, que tem alguns milhares de anos, né, a gente tem muitos outros, em vários lugares, que trabalham com a noção do quanto que o humano, né, só digo, ele é perigoso também. Eu gosto de uma definição muito mais simples no campo da ética, e que envolverá, claro, também a bioética, que é de um filósofo francês que já faleceu, chamado Paul Ricœur. O Paul Ricœur dizia, é banal, até de tão simples e tão bonita. E ela é banal não porque ela é tola, mas porque ela é absolutamente compreensível. Ele dizia que ética é vida boa para todas e todos em instituições justas. A vida boa é aquela que você não tem carência de recurso, que você não tem doença sem alternativa que você não tem né, afeto fraturado, vida boa é isso. É quando você não é agoniado pela existência, né, com aquilo que é necessário para poder existir. Todas e todos é meio óbvio, é todos e todos. Se alguém está fora, muitas vezes se fala em qualidade da ciência, mas também se confunde muito qualidade com privilégio. Isso. Né? Qualidade é quando todas e todos têm. Se poucos têm, é privilégio, não é qualidade. Vida boa para todos e todas em instituições justas. Olha que coisa. O que é uma instituição justa? Aí é eu que você banal. É aquela que garante vida boa para todos e todos. Você acha que a ciência tem possibilidade de se inclinar? Porque hoje você acha que não, mas ela se inclina a ser uma instituição justa? Eu acho que a ciência, que teve um momento aonde ela trazia bem-estar para todos, acho que o Pasteur começou com as vacinas, né? começou com o gênero antes, né? na vacina para varíola, que havia uma perspectiva que a gente iria ter vida boa, pelo menos em alguns aspectos, que de alguns flagelos você ia reduzir esse penar, né? O patos, né? Ia ser um pouco menor. Ela está voltando agora por um problema de que o é como se você desenvolvesse ferramentas para muito poucos. Então isso está longe de promover a, a, digamos, A, a ciência está falhando nisso por causa desse aspecto é, mercadológico. Alberto Seibi. Que era casado com uma brasileira, né, casado ah. com uma brasileira. Ele doou né, a patente para que aquilo pudesse ser. Ah. Essa ah. é uma atitude ética que retoma o nosso ponto de partida. Isso, o, o Ruth e, e o Victor Nussensweiger, que trabalharam, tiveram que sair do Brasil durante a, um período meio, meio exótico de 60. Eles foram para Nova York e descobriram agora uma proteína que é capaz de fazer anticorpo contra todas as variantes da malária. Ou seja, abriram a possibilidade de uma vacina antimalária. E abriram também? A... Abriram, a... doaram. É. Então, existe isso, mas a, a regra não é essa. A regra é você restringir isso através de, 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 de sistemas comerciais importantes. E o que devia ser um comum, e foi até muito recentemente, passou a ser. Uma commodity. Ou seja, o que a Elinor Ostrom, que ganhou o prêmio Nobel em 99 de, de economia e infelizmente faleceu logo depois, que dizia que certas coisas eram comuns e a economia não estava preparada para lidar com isso, está acontecendo justamente numa área sensível que é o adoecimento. É, Junta-se de novo o nosso ponto de início. A ética como sendo um conjunto de valores, valores, aquilo que faz valer. E a bioética como sendo um sinal de alerta em relação àquilo que a gente precisa tomar cuidado. E o que é mais legal, Cortella, é que enquanto a medicina não inventar uma célula-tronco que vai para uma área do cérebro e desenvolve o núcleo ético e do pensamento, nós vamos ter que discutir. E através dos nossos valores, a nossa cultura e, e de tudo que a gente foi até programado para ser si, através da evolução, nós exerçamos o nosso, o nosso papel de colocar limites e tanto no, no que a gente pode fazer tanto endereçar para quem que a gente está desenvolvendo aqui. Por isso que nas histórias de Prometeu e na história de Pandora a única coisa que ficou para nós todos e para você e para mim foi lá dentro na caixinha a esperança. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. Conflito de divergência de postura de ideia e ele tende a caminhar para um consenso quando a gente é inteligente. E numa democracia ele é exigido como consenso para a vida seguir. O confronto é a tentativa de anular o outro, em vez de se edificar a partir né, do acolhimento das diferenças. Se busca fazer com que a outra pessoa ela desapareça. É uma sociedade de abelhas ou de formigas não tem conflito, mas também não tem progresso.